Olha que coisa bonita! Au! Quase cá no fundo! Ih, a gente já passou bué! Bué tempo! A gente já passou aqui. Pois nós vamos dar a volta. Meu Deus! Beleza! Que giro! Estou a gostar! Mamãe? Vocês estão a gostar? Não foi? Sim. Estás a gostar? Pai. Eu? Adoro eu isto! Ai, que bonito! Agora ia para a mãe da Laura. Mãe? Tum-tum? Olha esta coisa, que coisa linda! Vai, está assim, agora quando descer temos que sair ali. Ai. Olha, aqui isto a descer é andamento. Ai, ai, ai. Isto não para, como a gente entra, como a gente sai. Oh. Iu! Estás a gostar, Gustavo? Estou. Estás a gostar? Andamos tudo depois para trás para o carro. Estás a gostar, Letícia? Sim. Estás a gostar, Clécia? Claro! Estás a gostar, pai? Não. Claro que estou! Eu vou estar deitado. Temos que andar para caraças. Meu Deus. Podes fazer assim, mas cuidado com a janela. Sim. Exatamente. Olha que coisa. Que coisa linda. Olha o acionário, é aquilo. É o quê? Ah, isso. É aqui, não, é ali. Nós já viemos aí o acionário, não temos que ir ao zoológico. Vê se em maio vamos ver o zoológico. Em maio? É o melhor mês. Não, é verdade. Não estou com muita coisa, mas pronto. 90 paus. Meu Deus. Pode ser que apareça um passou aqui uma coisinha. Ai. Meu Deus. Ui, agora vamos descer, olha. Ah, estamos a descer. Depois a gente vai. Não, a gente depois vai. Sai. A gente é só a ida. Isto é. Ida e volta é. Agora, é só a ida. Depois nós vamos dar a volta. A volta é igual. Não, agora vamos por ali, por baixo. Agora vamos por baixo. Depois sempre. Agora temos que andar com isto tudo até lá abaixo. O carro. O carro está lá a ponto. Nunca sair. É que agora isto vai abrir. Meu Deus. Agora quando isto estiver aqui em baixo. Oh, tchau. Olha a porta, vai abrir. Vai, abre a porta. Não, nunca abre. Agora temos que andar até lá para o fundo. Não, mas tu gostaste? Sim. Mas eu gostaste, gostei muito. Ai, quero de novo. Mais algum dia. Minha primeira vez. Também foi minha primeira vez. Tipo assim, eu nunca fui para o céu. É que Nunca fui para o céu. Meu Deus. Olha aqui. Coisas. Ai, agora fiquei tonta. Tchau.